Prezados irmãos, prezadas irmãs, estimados internautas, a paz do Senhor. Como lidamos com os problemas que surgem em nossa vida? O que questionamos? O que fazemos com esses problemas? Em um boletim de nossa igreja do ano de 2006, nosso santo irmão Aldo, em uma mensagem muito bonita que levou ao povo apostólico, em determinado trecho da mensagem, falando sobre os problemas que às vezes surgem em nossas vidas, ele disse e aconselhou o seguinte: os irmãos precisam confiar constantemente na Santa Vó Rosa e quando surgirem problemas em sua vida, em uma viagem, não murmurem, não se queixem, não julguem o seu irmão e nem joguem a culpa em ninguém do fato acontecido com a sua pessoa. Mas confie e entregue tudo nas mãos da Santa Vó Rosa e na minha intercessão, pois eu, irmão Aldo, não me esqueço dos irmãos. Olhem que conselho preciosíssimo dos céus que o santo irmão Aldo nos deu. Porque às vezes surge algum problema e ficamos querendo achar um culpado. Ah, por causa daquilo, se não fosse esse, se não fosse tal fulano, ciclano, isso não teria acontecido. Mas não é assim. O santo irmão Aldo nos ensinou que qualquer coisa que acontecer em nossas vidas, não devemos julgar e culpar ninguém. Ninguém. Mas confiar na Santa Vó, confiar na Virgem Maria, em Jesus nosso Senhor, em Deus o Pai, sabendo que o santo irmão Aldo, como ele disse, eu não me esqueço dos irmãos. Ele está conosco, está junto de todos nós, e se a gente não julgar e pôr culpa em ninguém e confiar neles e pedir a ajuda do santo irmão Aldo, ele vai ajudar como tem ajudado, e aquele problema será solucionado pelos céus. Portanto, amados irmãos, irmãs, prezados internautas, vamos confiante. E qualquer problema que surgir, não jogue pedra, não julguemos, mas confiemos no santo irmão Aldo, porque ele é a solução que Deus nos deu para todos os problemas de nossa vida.